Fala galera, eu sou o Renato Mortelani, seu canal Peixe Grande Aquarismo. E no vídeo de hoje, vou mostrar para vocês aí um pouquinho do que a gente tem aqui na ficha exótica de peixes e depois de répteis, se der tempo. Bora lá. Vamos começar aqui. Oscar Red Chili, que eu tenho uma camarada que tá louca para passar para lá. Isso aqui é uma piranha chupita, uma Serra Salmos Manuelli, a terceira maior espécie de piranha lá do Rio Xingu. Bicho muito bonito depois que cresce. Não preciso nem falar que tem que ser mantida sozinha, né? Aqui nós temos mibus. Depois de muito tempo sem mibus, chegaram os mibus. Temos 9 aqui à disposição para quem precisar. Tem outro piso aqui, não. Ah, mas esse não, este é só coisa, mas como estás aí, como é que eu paro? Se não tivesse os problemas todos, ok? Não era preocupante. É daquelas coisas que o grifo não é maior. Aqui nós temos alguma coisa de ciclídeo africano. Juído Chromis, grande já. São os conchículos, né? Os neolamprologos. Aqui tem um Trofeus, só que sobrou. Trofeus Cachese ou Cachese, não sei como é que é a pronúncia disso. Papagaios, lindos papagaios. Labdochromis Super Yellow, esses aqui são híbridos, né? Eles são totalmente amarelos. Aqui é um outro papagaio também. Que ainda tenho um umbi. Isso aqui é o antigo Caquetaia umbrífera. Um bicho que fica muito grande. Ele fica todo verde esmeralda quando cresce. Fica enorme esse bicho, com uns 40 para um pouco mais. E é um bicho muito agressivo, né? Esse aqui disputa com o Dovi o título de peixe de água doce mais agressivo que existe. Esses aqui são labiatums puros. Alguns já estão passando para amarelo já, como dá para ver. Para quem curte aí ciclídeo da América Central. Aqui nós temos uns escalares. Agora não vou lembrar se esse aqui é Manacapuru ou se é Santa Isabel. Tem escalaricói também. E aqui tem um monte de plecos. Aqui tem ancistros, tem leporacânticos, tem pterigoplictos gibiceps, tem um monte de bicho aqui. L201 também, tem bastante plecos escondidos aqui. Aliás, se você curte plecos, né, ou L, como chamam aqui, né, vem pra cá, tem bastante pleco diferente aqui. Aqui embaixo temos rugeta. Tendo Lúcius Rugeta, já comendo já pedacinho de peixe, já começando a pegar ração. Aqui eu tenho um escalado Blue Pinoy, lindo também. Isso aqui é um negócio muito raro. Isso aqui é uma carpa gigante do rio Mekong. Isso aqui é um gigante dócil, né? Ela é um filtrador, come só ração. Apesar da boca enorme que isso aqui tem, né? Então a boca é gigante, mas não é predador. E isso fica gigantesco. Esse bicho fica muito grande. Um bicho raríssimo. Foi a primeira vez que eu vi esse bicho aqui ao vivo. Aqui eu vou chegar bem devagarinho. Aquilo que vocês estão vendo ali é o Uaru Panda. Uaru Fernandes Iepense, eu acho que é esse o nome científico dele, mas é um bicho também não é comum. Nós temos 6 deles aqui, todos já comendo ração super bem, super saudáveis. Bicho que adulto fica lindo, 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 lindo. Tetra cego das cavernas, aqui é um tetra, acho que é Red Phantom, esse tetrinho aqui, que parece um Mato Grosso. Temos panaques.
Aqui também tem L201. Aqui nós temos esses três peixinhos que eu não vou lembrar o nome agora. Tenho só três deles. Aqui é um macho, que é esse aqui, e duas fêmeas. Isso aqui é Gymnogeophagus barzani. Um bicho muito bonito também. Não fica grande, não é agressivo. Super indicado para aquários aí comunitários de peixes pequenos. Como dá para ver, tem um monte de peixinho pequeno aqui com eles. Aqui eu tenho o Tetra Imperador Rainbow. Que é um bicho muito colorido, muito diferente. Tem o Boccia Pigmeia. Olha só, essas coisinhas aqui são microbotes. Isso aqui é pseudo-ancistros. Aqui também tem mais um monte de L, ó. Ancistros Super White. Aqui também tem ancistros Orange. Mais Panac. L191, se não estou enganado. Um Gibiceps grandão. Coridora Eneus. Tem o sapinho anão, que deve estar debaixo aqui desses troncos. Acho que não vai aparecer nenhum agora. Mas tem rãs anãs aqui também, africanas. Aqui embaixo o filtro aqui deu um probleminha, mas eu tenho um ciclamonóculos, tamanho muito bom, comendo ração granulado. Muitos uarus, todos lindos, comendo super bem também. Vamos pro outro lado agora. Aqui eu tenho Lepsosteus oculatus, todos já comendo filé de peixe, todos já adaptados para filé de peixe. Ali eu tenho um Atractosteus espátula. Aqui eu tenho uma raia pérola albina, uma pearl. Linda também, filhotinho, né? Comendo super bem pedacinhos de camarão e pedacinhos de peixe. Aqui eu botei um outro Oscar Red Chili de um outro fornecedor, né? De uma outra localidade. Isso aqui é um tucunaré, é um cicla Kelberry Bahia Gold. Tamanho também bom, já começando a comer ração. Polipterus palmas. Aqui eu tenho Oscura heterospila, a antiga Vieja heterospila. Uma Vieja mais tranquila, não é tão agressiva como as outras Viejas. Bichinho interessante aí para aquários de média agressividade, né? Aqui eu tenho Danio Malabaricus, Danio gigante. Tenho Tetra do Congo, peixe faca africano. Excelente opção para aquários de peixes pacíficos, né? Esse faca é uma espécie muito tranquila, fica aí com uns 40 centímetros, não é um bicho grande. Então dá para ter com muito peixe, inclusive desde que não caiba na boca, né? Dá para ter com peixes tranquilos aí, né? Com Barbus Denisoni, com coisas assim. Dianema Urostriata, né? O Flagtail Catfish. Platidoras. Esse aqui é um bicho incrível. Eu adoro platidoras. Temos bastante delas aqui, ó. Platidoras costatus. Temos muitas. Eu tenho uma Tatia ali pequenininha também. Isso aqui não cresce muito mais que isso. Peixinho também muito, muito giro para aquários comunitários. Banjo Catfish ali dentro. Tem um punhadinho aqui também. E também tenho nesse aquário, em algum lugar, Acanticus Adonis, que é o maior pleco que existe, né? O maior de todos os cascudos. Deixa eu ver se consigo achar algum para vocês aqui. Tem um ali, ó. Deixa eu ver se consigo puxar aqui no zoom. Ó, tá vendo? Já estão aqui há algumas semanas, há duas semanas pelo menos, bem estabilizados, comendo super bem, muito saudáveis. Esse aqui é um ciclídeo da América Central, bem diferente, Netropus nematopus, eu acho que é isso. O bicho fica grande na época de reprodução, o macho fica preto com essa faixinha escura, ela fica branca, ela inverte a cor quando está reproduzindo. Bichinho bem interessante, bem diferente. Aqui eu tenho ali em cima suélias, né, ou boccia sucker, como chamam no Brasil. É um tipo de boccia isso aqui.
Que eu tenho também as melanotênias precox e melanotênia Bosemani. Vou ter também uns L's diferentes aqui, um L200. Vou ter mais panaques também, ó. Mais uns baliancistros. Tem um L397 ali lindo também. Aqui, essa petênia é minha, vai para o meu aquário, então nem olhem para ela. Ali eu tenho uma burjurquina, um ciclídeo amazônico, bem diferente, né? Um bicho que seria mais do grupo ali do Jack Dempsey. Achei interessante para aquários de ciclídeos. Vou ter bocurte. Chegaram bocurtes para a gente também. E aqui os sacarás do combo, né? Os convicts. Aqui do lado temos salvines. Nós temos salvines de três rios diferentes. Eu acho que esse aqui é o salvine do rio Chacamax, se não me falha a memória. E temos geofagos Megasema, tamanho excelente. Esse Mibu tá de castigo aqui, que ele tava muito brigão lá no outro aquário. Tá aqui de castigo. Tem um Tucunaré Ipinima que sobrou só. Já tá comendo filé de peixe, muito bem. Aqui eu tenho o Dati Quadrifaciatus, né, do Vietnã. Também já comendo filé de peixe super bem, obrigado. Aqui eu tenho Garra Rufa, Molinésias, Espadas. Tem o Lábio Bicolor também, um peixinho muito bonito que tem ali. É o Tubarão de Rabo Vermelho. Aqui eu tenho a salvine de um outro rio, não sei se é do rio Nutuntum, ou de que rio que é, agora não, acho que é rio Candelária, eu acho. Acho que é do rio Candelária esses salvines aqui. E tenho aqui embaixo os gramodes, que são ciclídeos parentes dos jaguares, ficam muito bonitos quando crescem, mas por ser parente do jaguar, vocês já imaginam que não é lá muito fluxicheire, né? Então tem que ser uma fauna de peixes agressivos para ele poder se encaixar bem. Aqui eu tenho o Severum Head Shoulder, Botia Palhaço, aqui embaixo eu tenho um casal de Cyanogutatus, de um rio também específico que eu não vou lembrar qual é. Tem um Severum também de um rio específico que eu também não vou lembrar qual é, mas é bicho com procedência, né? Então é diferenciado para quem realmente pensa em criação e reprodução mesmo. Tem os Gouramis Leopardo, um peixinho que eu gosto muito. Não, é um Gourami carnívoro, um bicho super diferente, super exótico. Se dá muito bem também com peixes pacíficos. Não fica grande, então não pode ser com jumbos, né, muito grandes, porque senão dão um cabo dele. Mas se for com peixe muito pequeno, ele come. Isso tem uma boca enorme. Vieja Argentia, também um jumbo da América Central. Tem o Vieja Cinspila, que é o Cinspilus, né, um bicho muito bonito quando cresce. Também um pouco agressivo, mas de uma beleza que acaba compensando a agressividade. E as botias azuis. Essas botias estão com um excelente tamanho, muito bom. Já crescidas, todas comendo super bem, como dá para notar, né? Não pedir comida. Estão muito bonitas. Aqui eu tenho uma cara do Congo, um Nigrofaciatus, de um rio também específico, que agora não vou lembrar, mas são animais também de procedência selvagem, né? Um bicho diferenciado. Aqui eu tenho um parente do Boca de Fogo, né? O Sancho. Sancho Panza, meu Deus, tô com um Don Quixote de La Mancha na cabeça. É, aqui tem um Muto Espinosa, pequenininhas também. E ali eu tenho um Flagtail, um Jaraqui.
para baixo não tem muita coisa. Tem o Polipterus assorgue, tem dois ou três deles de resto. E aqui eu tenho alguns Polipterus deliese, mas aqui ainda tem pouquinha coisa nesse aquário. E tem também... Cadê? Não, não tem mais, já vendeu. Aqui nós temos as filhas do Gil. Essa aqui é uma Motoro Marble colombiana. Essa aqui é nascida aqui em Portugal, do casal que o Gil tem. Acho lindo, né? As Motoros Marble. Isso daqui é Strix ou Wallace. Essas duas também nasceram aqui em Portugal, também nasceram das arraias do Gil. Tem um casal aqui, essa fêmea maior, esse machinho aqui é um pouco menor. Esse machinho está à venda, a fêmea não está, mas o machinho, você que procurou uma arraia não tão grande para aquários com peixes não tão agressivos, tá aí a opção, tá aí a sua chance. Aqui temos mais plecos, aqui tem também suélia, né, dá para ver ali uma sueliazinha. Aqui tem um monte de pleco, tá, gente? Aqui tem L46, sim, nós temos Hipancistrus zebra aqui. Tem o Savage, quem mais aqui que eu ainda tenho? Pseudacanticus leopardos temos aqui também. Dequeceria picta, que é o pleco borboleta. Deixa eu ver quem mais tem aqui, eu acho que é só isso aí que sobrou aqui. Ah, e um L27 também, um Panac. Aqui eu tenho mais salvines, né? Esses aqui são do rio Nutuntum. Tenho uns pouquinhos gimnogeofagos que sobraram ali também. Também peixe foi muito bonito depois de grande. Espécie pacífica, não cresce muito. Aqui, tucunaré azul, Ciclapiquiti. Uma das espécies mais bonitas e mais fáceis de se criar de cicla. Severum Red Spot. Muito bonitos. Ali eu tenho Sinodontes notatus. Estão ali atrás. E ali atrás eu também vou ter dois Giraffe Catfish. Aqui embaixo, peixes de água fria. Os famosos Kingios, né? Temos pouquinho dele, né? Não é o nosso forte aqui na loja. Mas temos alguns Kingios aqui. E os axolotes, esses aqui já estão vendidos. Para finalizar aqui, a última parte dos peixes. Tem um datinhoide grandão ali que está se recuperando. Ele chegou muito mal de viagem. Quase morreu, mas está se recuperando bem. Potamotrigon scobina. Temos bastante delas aí. Temos também... Isso aqui é híbrido de Leopold com Itaituba. Black Diamond com P14. Olha só que bonitinhas. Chegaram faz pouco tempo também. Aqui temos uma Aruana Golden. Uma scobina já adulta, né? Um macho já adulto, grande. Kimniotórax poliurodon, a única moreia de água doce verdadeira do mundo, né? Nosso aba-aba, cada vez maior. Ali está o Typhoon, né, o pleco mais raro e caro do mundo. Temos um aqui também. LDA 105, eu acho. Mais uma Aruanã asiática, mais uma Golden. Aruanã prata. Muito conhecida lá dos brasileiros. Motoros. Temos quatro motorinhas lindas aqui na loja. Olha só que bonitinhas. Aqui embaixo nós temos Molinésia velífera, Monodactylus argenteus. Isso aqui é Trichogaster LED Gold ou Guarani Pérola Golden. Esse gajo aqui é um Guarami Red Tail, Guarami gigante de rabo vermelho. O Guarami mais legal que eu acho, mais fish. Fica muito grande, come tudo que você puder imaginar. E são relativamente pacíficos. Bicho muito bom aí para aquários de monster fish. E aqui em cima temos essa Aruanã
Golden aqui, que é linda, é uma crossback muito bonita, é bem amarela. E temos as Black Diamond também. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui desse tour pela Fish Exotic, né, da parte dos peixes. Se vocês curtirem, eu faço um depois falando sobre os répteis daqui também. E esse aqui é um aquário plantado que eu montei. Esse aqui é o plantado Moterani. Muito legal, muito fish. Mais um pouquinho eu vou participar dos concursos de aquapaisagismo aí. Só que não. É isso aí, pessoal. Brincadeiras à parte, por hoje é só. Valeu e fui!